Brasil. Nós estamos aqui desde Bolívia. Estamos desenvolvendo nosso projeto infantil que chama Filhos do Rei. Nós estamos fazendo um trabalho social que é o Natal Solidário. Todos vocês que nos veem agora, todos os membros das nossas igrejas, vocês têm a oportunidade de nos apoiar adotando uma criança para esse Natal. Nós perguntamos para as crianças quem nunca tinha ganhado um presente de Natal e quase todas elas levantaram a mão. Então nós queremos realizar um sonho delas de ganhar um presente de Natal e queremos que você possa nos apoiar, que você possa adotar uma criança, você pode adotar uma ou mais crianças. Esses presentes serão doados, serão entregues no dia 21, no sábado, esse dia 21 de dezembro. Nós iremos fazer uma grande brigada missionária, onde nós iremos trazer todos os familiares e fazendo um culto evangelístico. Então esperamos que você possa nos ajudar sendo um missionário junto conosco aqui na Bolívia, abençoando essa nação e essas crianças que tanto necessitam. Que Deus abençoe todos vocês e um grande abraço. Deus me amou tanto, Deus me amou tanto, e entregou seu filho pra morrer. Pelo amor de Deus.